Ignorem a bagunça de final de semestre. E eu vou falar um pouquinho sobre a leitura de Sweeney Todd. Eu não sei se eu já iniciei esse vlog, mas eu acredito que não. E, enfim, estou na reta final do livro. Deve faltar menos de 100 páginas. Eu parei na página 252 porque eu estava lendo no metrô, então estou no meio de um capítulo. E vai até a página 313. E eu estou em qual mesmo? 252? Enfim, então faltam aí. Não me lembro quantas páginas. Umas 60? Menos que isso até. E a leitura tá muito boa. Tem coisas acontecendo assim que eu fico. Tem um personagem criança aqui que ele trabalha como assistente do Sweeney Todd, que ele fala muitas vezes que ele prefere morrer do que trabalhar nas condições que o Sweeney Todd coloca ele, com todas as ameaças e tudo mais. E eu fico tipo, cara, eu sou uma criança. Então, assim, algumas coisas são meio assustadoras. Eu sei que é a época, mas sim, que faz a gente pensar, né? Tipo, o que que tá acontecendo para uma criança preferir estar morta do que, né, sei lá, procurar alguma outra coisa para fazer, enfim, sob ameaça é meio difícil, né? Mas tá na reta final aqui e já estão indo investigar um cheiro estranho que apareceu por aí na igreja. E óbvio que eu já sei o que que é, porque eu assisti o musical, então eu já imagino mais ou menos como é que vai ser essa descoberta. Mas eu quero ver a reação desses personagens. E por enquanto é isso. Cara, falsidade pura esses personagens aqui dentro. Muito falsos. Um mais falso que o outro. Não sei dizer quem é mais falso. E que mais? Eu não toquei em Brinsinger. Não toquei em Tormenta de Espadas. Não toquei em Harry Potter e O Enigma do Príncipe, que é o próximo, depois de um ano lendo Harry Potter e a Ordem da Fênix. Eu ainda não peguei o próximo para ler. Hoje é segunda-feira, dia 25, e foi a penúltima apresentação desse semestre. Amanhã tem a última e eu já sinto aquele climinha de férias, aquela leveza de não ter mais que me preocupar com slide para fazer e trabalho para entregar e não sei mais o quê. Então, eita, tá molhando um negócio aqui. Eu acho que é isso que eu tinha pra atualizar. Eu acho que eu vou tentar terminar a Sweeney Todd hoje. Vou tentar terminar a Sweeney Todd hoje. E aí eu acho que eu já pego Harry Potter pra, acho que hoje e amanhã. E vamos ver aí como é que vai ser. Hoje eu só tenho uma coisinha pra fazer que vai me tomar um pouquinho mais de tempo, mas acredito que de noite e amanhã eu consiga ler bastante. E é isso. Acabei de mostrar lá no Instagram, inclusive, alguns livros que estão com uma promoção muito boa. Tem o Box de Mil e Uma Noites, que vai ser o clássico de janeiro do ano que vem. Eu vou ressuscitar o projeto Resenhando Clássicos. Então, se você quer participar, o Box de Mil e Uma Noites, aquele que saiu novo, exclusivo da Amazon, de R$ 89,90, ele tá por R$ 49,90. Tem também uns três livros, na verdade, todos os livros agora de Star Wars estão bem baratinhos lá na Amazon. Os três que estavam faltando para mim ficaram perfeitos. Tem o, acho que é Legado de Sangue, o nome que tem a Leia na capa. Ele tava R$ 44 e ele foi pra 16 ou 14, alguma coisa assim. O terceiro volume de Marcas da Guerra tava bem baratinho também e Traum, que eu não lembro o preço que tava, mas ele foi para uns R$ 14 também, estão todos nessa faixa. Tem livro a R$ 11, tem livro a. Não sei se eu vi um livro a R$ 4 de Star Wars lá na Amazon. Mas se você tá interessado em participar desse projeto, que ó, tá começando, tá quase começando, faltam menos de 3 meses. E aproveita essa promoção porque os livros vão ficar bem baratinhos e aí você consegue completar a sua coleção e vir ler junto comigo. E agora pra mim só tá faltando o livro da trilogia, que eu ainda não me decidi se eu quero o da Dark Side com a capa. Como Darth Vader, ou se eu quero a Dark Edition, que é toda preta, só com os escritos em dourado. Preciso me decidir. O que tem os escritos em dourado tá mais barato. Mas se eu for no sebo, eu já vi que tem o da capa com o Vader barato também. Então, ainda preciso me decidir. Mas tem que ser rápido, porque vão ser os três primeiros livros que vamos ler nesse projeto. E agora é isso. Eu vou arrumar essas coisas por aqui. Fazer o que eu tenho que fazer. Meu cabelo tá um cocozinho, porque eu peguei um pouquinho muito de chuva. E vamos lá fazer essas últimas coisinhas que tem para fazer
antes de eu poder finalmente passar o dia inteiro lendo. Hora de começar os unboxings da Black Friday. Chegou essa caixinha aqui hoje. Eu sei que livro que é, porque eu sempre acompanho a área de rastreio da Amazon e sempre sei quando as coisas vão chegar, então quando chega, eu já tava esperando. Esse daqui é o único que falta pra completar a série de Trono de Vidro. E é o primeiro livro que eu tenho que ler desse projeto de releitura, leitura também, pra quem falei pela primeira vez. Então, eu tô com o carrinho lá montado e aí às vezes um livro baixa mais que o outro. Na verdade, é sempre assim, só um livro que baixa muito e aí eu acabo excluindo os outros pra poder comprar só aquele e depois coloco os outros de volta. Então esse aqui é um deles. E... opa! A Lâmina da Assassina, da Sarah J. Maas. Vamos conhecer a história da Celina antes de tudo isso, antes de conhecer o príncipe, antes de ser a protetora do príncipe. Só tirar o plástico. Eu juro que nunca vou entender as pessoas que só deixam pra tirar o plástico quando for ler. Não consigo. Então tá aqui, tem essas letras metalizadas. E eu pensei que ele fosse maior até um pouco, porque eu sabia que ele tinha umas 400 páginas, ó, ele tem 402, então eu pensei que ele fosse um pouquinho maior. E esse daqui, ele tava... tem que tirar a nota fiscal de dentro da caixa. Foi numa oferta relâmpago, inclusive, que eu todo dia eu dou um F5 ali na página da Amazon, todo dia, assim, tipo, uns 3 vezes por dia, talvez. Ele estava... não falo o preço de antes, mas ele tava uns R$38 por aí, e aí ele ficou R$25,80, e eu acabei comprando, porque se ele não tá R$38, R$36, ele tá R$40. Então assim, né, quase metade do preço aí foi embora, e aí acabei comprando dessa vez. Veio o primeiro capítulo de vilão, só que eu tenho o livro aqui, então... e é isso. Diagramação normal, igual dos outros livros, tem mapa. Que bom que tem mapa. Adoro livros de fantasia com mapa. E eu tô muito ansiosa pra reler essa série, porque tem 3 dessa série que eu ainda não li. Então vai ser praticamente uma leitura pra mim também. E é isso. Esse é um dos poucos jeitos que não mostra bagunça, então a atualização vai ser nesse ângulo dessa vez. Queria dizer que finalmente consegui terminar a leitura de Sweeney Todd e o final pareceu bem corrido. Eu queria muito mais detalhes, assim, da coisa lá dos corpos que encontraram, queria mais detalhes, queria, assim, que tivesse mostrado mais o personagem enquanto era descoberto. Mas assim, acabei gostando bastante. Aqui no livro a gente conhece muito mais personagens do que no musical, o que foi muito bom, porque a gente consegue se envolver melhor na história e consegue saber todos os lados assim, que estão sendo investigados. E é isso. Gostei bastante, mas achei o final muito corrido.
E eu finalizei esse livro assim, 7 e pouquinho da manhã, enquanto eu esperava a aula começar. Que, aliás, eu não tive a primeira aula, então eu ia ter que ficar mais umas 2 horas sem nada para fazer. Já que hoje eu fiz a proeza de esquecer o celular em casa, então nem assistir uma série eu ia poder. E aí eu fui naquela famosa estante que tem os livros baratíssimos lá na faculdade e comprei esse daqui, é Roma, é Total War, Home, enfim, é Destruição de Cartago. Esse livro é do David Gibbons, que é o mesmo autor de Atlantis. E assim, pela escrita desse livro aqui, eu meio que tô desanimando de ler esse daqui, porque eu não tô entendendo nada. Eu acho. Quando eu comecei a ler esse livro, eu fiquei imaginando que talvez eu devesse ter uma base sobre conhecimento assim, histórico de Roma, para poder entender o que o autor tá tratando aqui. Eu li até a página 58 e. Não sei se eu vou manter ele aqui. Vamos ver se o mozão se interessa. Se ele se interessar, eu deixo aqui e aí o mozão lê. Mas acho que não é pra mim. E eu espero que Atlantis não seja desse jeito. E ontem também, nos takes de ontem aí, vocês viram que eu tava fazendo as malas. Eu vou pra São Paulo dia 29, volto dia 2 de dezembro. E eu vou levar, né, 3 livrinhos aqui. E eu tava fazendo a mala ontem. Mala de leitor não pode faltar livro, né? Então tá aqui. Eu não sei qual desses dois que eu vou mostrar agora eu pretendo ler na ida. Mas então temos aqui Romeu e Julieta e O Mercador de Veneza. Separei duas peças porque é mais rápido de ler. Então a diagramação é assim. E fica mais rápido de ler porque o voo tem 1h40, eu acho. Então talvez dê pra ler um na ida, um na volta. E o que eu pretendo ler por lá é esse, O Menino que Perdeu a Magia. Sim, é esse mesmo nome. E também é um livro bem pequenininho em todos os sentidos. Ele é tipo, do tamanho da minha mão. E a diagramação também é perfeita e ainda tem algumas ilustrações, não só pequenininhas assim, como também em páginas inteiras. Então, esses são os livrinhos que eu separei para ler durante esses 4 dias. E aí, então, como eu não vou continuar a leitura de Roma, eu vou pegar o livro que chegou aqui de parceria com os autores Céu de Trevas. E vou pegar para ler ele agora, tentar finalizar no máximo até quinta. Hoje é terça. Não, hoje é quarta. Tentar finalizar até amanhã, porque não quero deixar livro, assim, leitura corrente parada aqui, porque senão na volta eu não vou lembrar de muita coisa. E poderia pegar Tormenta de Espadas? Poderia, mas não sei. Talvez, será que eu pego? Acho que eu vou pegar Tormenta de Espadas e esse aqui eu leio na volta. Ou eu posso até levar esse daqui para ler caso eu termine esses três aqui. E vamos ver. Então, essas são as atualizações. Hoje foi o meu último dia na faculdade. Não preciso mais pisar naquele lugar. E a partir de agora eu finalmente vou ter tempo para ler meus livros. Eu fico muito agoniada quando eu não consigo ler. Eu fico nervosa, não consigo fazer as coisas porque eu fico pensando que eu podia estar lendo. Tem livro para chegar hoje. Acho que são os livros de Star Wars que vão chegar hoje, se eu não me engano. E então quando eles chegarem eu volto aqui para fazer um unboxing. Ou não, porque no site da Amazon tá dizendo que eles vão chegar de noite e a iluminação de noite não é muito legal. Então talvez só amanhã de manhã eu faça esse unboxing. Unboxing não, eu mostre eles, né, melhor. E então eu vou ficando por aqui. Vou terminar de tomar meu café. Talvez eu edite um vídeo agora, que é o último vídeo que falta para editar da volta do canal. Os outros todos já estão editados e o que falta agora é vlog e resenha. Então é isso, a gente se vê mais tarde.
ontem eu mostrei o unboxing desses livros que eu vou mostrar agora, e agora eu vou mostrar eles um pouco melhor, porque está claro, e falar um pouco mais sobre eles também. E eu guardei a notinha para poder falar os preços. Então, primeiro tem aqui Robô Selvagem, que primeiro essa capa é maravilhosa, e é uma história sobre um robô que vai ter que se virar para sobreviver no meio selvagem, e ela vai... é uma robô, na verdade, não é o robô, é a robô. E ela vai ter que se virar ali para aprender a viver no meio da mata, aprender com os animais, e o autor é um ilustrador, então o livro é todo ilustrado por dentro. E também não é só, a gente não acompanha só essa sobrevivência da robô, tem também um passado aí que parece que vai voltar a assombrar ela, o motivo pelo qual ela foi parar nessa floresta dentro de uma caixa, então bem curiosa para poder ler. E parece ser uma leitura bem rapidinha também, eu já fiz o teste do minuto, que é aquele que eu leio a página em um minuto e vejo... Enfim, já expliquei isso várias vezes, fiz o teste do minuto e deu bem pouquinho tempo, assim, pra ler o livro inteiro em 3 ciclos Pomodoro. Ah, esqueci o preço, né? Esse foi R$9,90. Ele tá nesse preço há bastante tempo já, na verdade, então dessa vez ele veio pra cá. Tem também, eu acho que esse livro, todo mundo viu que tava de promoção, eu vi muita gente comentando sobre ele, que é da Dark Side, Minha Vida Fora dos Trilhos, da Claire Vanderpool, que eu acho que é a mesma autora de Um Lugar nas Estrelas, né? Alguma coisa assim. E esse daqui é sobre uma menina que o pai trabalha alguma coisa com trens, e aí em uma das viagens que eles fazem ela acaba indo ficar com um tio, e aí eu não sei mais o que acontece. Mas eu nunca imaginei que essa história fosse sobre isso, eu sempre via a capa assim e o título e pensava que era alguma biografia, e aí acabou que não, a história me chamou bastante atenção, e esse aqui foi R$23,40, de uns 30, 40 reais aí que os livros da Dark Side costumam ser, né? E veio também com um cartão postal muito bonitinho esse aqui, que obviamente eu não vou usar, mas o livro é todo muito bonito por dentro nessa temática de bilhetes de passagem e essas coisas. O próximo tem um título bem fofo e uma história também que parece ser bem divertida, que é Albert, o Jacaré na Família, do Homer Hickman. E essa é uma história quase verdadeira, como diz aqui dentro. Cadê? Uma história quase verdadeira de um homem, sua esposa e um bicho muito mimado. O bicho, no caso, é o Albert, o Jacaré. E aqui nós temos, como disse, um bicho mimado. É um triângulo amoroso diferente, porque Homer ama Elise, Elise ama Albert, e o problema é que Albert, como eu já disse, é um jacaré. Então, bem ansiosa para conhecer essa história, a leitura dele parece ser um pouquinho mais demorada, a luz não tá colaborando, mas aí tá a pontinha dobrada, dobra a pontinha mesmo, tá? Já passei dessa fase de não posso dobrar, não posso riscar, dobro, risco mesmo, e toda a edição dele interna é muito bonita. E esse foi R$16,37. Tem também aqui, esqueci o nome, No Coração da Floresta, com protagonistas crianças. Não sei se as duas são crianças, mas uma delas é sim. E são duas irmãs que são deixadas na floresta pela mãe. E tem um acampamento, mas assim, elas não ficam o tempo todo com a mãe deixa elas sozinhas. Até que aparecem dois caras, pelo que vi aqui, que vão levá-las embora pra cidade e elas vão ter uma nova vida. Só que a floresta... elas tiveram uma história na floresta, então tem muitos segredos aí por trás. E a irmã mais velha se vê aí no dilema de eu aceito isso que tá acontecendo agora ou eu revelo todos os segredos do que acontecia com a gente na floresta. Então é um livro bem pequenininho, de leitura super rápida também, que a luz não tá colaborando hoje pra mostrar, mas parece ser bem interessante. Eu já vi esse livro várias vezes, sempre pensava em comprar, mas sempre deixava pra lá. Então dessa vez ele tá aqui. E esse daqui foi R$11,62. Esse próximo eu fiquei surpresa com o preço que ele estava, mas eu só vou falar no final, que é As Garotas, publicado pela Intrínseca nessa edição maravilhosa, capa dura. E isso é uma jacket, porque a capa dele é toda azul. E só com esse aqui, o título do livro, né, escrito, nada atrás e por dentro, vermelho. Essa edição é linda. E esse daqui, ele se passa na Califórnia dos anos 60. Esse daqui nós temos uma protagonista que se vê meio deprimida, até que ela vê um grupo de garotas muito felizes,
E ela acaba se interessando aí, tentando chegar perto, e acaba descobrindo um acampamento, uma espécie de acampamento, onde elas vivem. E nesse acampamento tem outras pessoas, e também tem um líder bem fanático. Eu não sei se vai envolver alguma coisa de psicopatas, de assassinatos, mas alguns acontecimentos aqui são inspirados no culto de Charles Manson nos Estados Unidos, que foi um psicopata e muito caçado. Então isso me deixou ainda mais curiosa, e aí ele tá aqui nessa edição linda. E eu esqueci de falar o preço, né? R$ 9,90 também. E agora, não sei se você tinha reparado naquele cantinho bem ali, mas tinha duas caixinhas que eu vou abrir agora com vocês também. E eu tô participando de um amigo secreto, mas eu tenho certeza que essas aqui não são, porque eu olhei no site lá na área de pedidos e são os que eu pedi mesmo. Então, tem essa primeira caixinha aqui, que eu sei quais que tem aqui, porque nunca esperei tanto por esses livros. Os livros de Star Wars estavam bem caros, os últimos que faltavam para mim. Então dessa vez eu aproveitei que baixou muito, porque eu já estava acompanhando eles há muito tempo. Eles, os livros no caso. Caixa aberta. Muitos papéis, como sempre. Tá, vamos lá. Eu vou tirar eles do plástico antes de mostrar, porque eu já mostro certinho, sem reflexo, sem complicações. Esse primeiro, ele tava R$ 44, mas ele abaixou pra... Deixa eu pegar a nota. Ele tava 44 e alguns centavos e ficou por 14,30. Então, assim, foi uma baita promoção. Acho que nem a Amazon aguenta mais o estoque de Star Wars que ficou por aí. Muitos lugares já esgotaram. Então, a Amazon parece que finalmente resolveu ajudar por aqui, né? E abaixar esses preços. Então, daqui a pouco eu vou caçar alguns marcadores aqui dentro, que eu sei que tem. Dona Aleph não me engana, não é só porque veio da Amazon que não vai ter marcador. Enfim, mas depois eu procuro. O próximo completa uma trilogia que o terceiro volume estava esgotadíssimo em todos os sites e eu consegui achar no sebo por um preço maravilhoso. Só que aí faltou o segundo volume, né? Que estava caríssimo. Não, na verdade esse é o terceiro, o segundo que estava caríssimo esgotado. Esse aqui também estava caríssimo, mas pelo menos não estava esgotado. Que é o livro 3 da trilogia Aftermath, Fim do Império, nessa capa maravilhosa. Eu disse que esses eram os livros que faltavam, mas na verdade ainda falta a trilogia principal. E assim, o preço está baixando lá na Amazon, mas ainda tá um pouquinho salgado o preço. E o terceiro livro, eu esqueci de falar o preço, né? Esse aqui devia estar uns 32 e pouquinho e ficou por 16,40. Plástico fácil de abrir, gosto assim. E esse próximo, ele também estava aí na faixa dos 37, 38, R$ 40. É o livro do Traum. Eu não sei se falo o nome dele assim. Temos aí um ângulo um pouquinho diferente, porque o celular acabou a bateria e agora eu tô tendo que carregar ele no computador que tá em cima da cama. Então vai ser assim mesmo que a gente vai terminar essa parte. E eu não lembro se eu falei o preço de Traum, mas foi 15 e ele tava na faixa dos R$ 37, R$ 40 também. E por último, essa daqui eu também sei que não é de amigo secreto porque tá pesada. Esse daqui, eu estava acompanhando ele desde um pouquinho. Trazer vocês um pouco mais para perto. Desde um pouquinho antes do lançamento, que ele ainda estava na pré-venda, e na pré-venda ele ia sair por 89, e agora ele resolveu baixar. E por isso que eu fiquei surpresa, porque ele acabou de ser lançado. É um box exclusivo da Amazon para esse livro, esses dois livros, na verdade, que serão lidos para o Resenha do Clássicos do ano que vem. Serão as primeiras leituras do projeto que eu ressuscitei. E, meu Deus, que coisa mais linda! As Mil e Uma Noites. Olha esse brilho maravilhoso. E eu vou tirar os livros aqui de dentro agora para mostrar um pouco melhor para vocês. Então, fiquem aí com uma musiquinha e apreciem essas edições incríveis. Aliás, de R$ 89,90 foi para R$ 49,90. E 9, eu acho. Então, perfeito. Agora eu vou mostrar um pouquinho mais das edições.
sobre leituras. Deixa eu tentar segurar isso aqui direito para não tampar o microfone, que eu nunca sei onde fica, mas eu sempre tampo. E hoje de manhã eu tentei ler um pouquinho de Tormenta de Espadas, mas eu não terminei nenhum capítulo do Tyrion. Eu comecei, vocês viram aí no take a página que eu comecei, foi na 500 e não lembro. Péssima memória. 580 e eu parei na página 590. Então eu li 10 páginas de Tormenta de Espadas pela manhã. Vou tentar ler mais um pouquinho dele por agora e vou ver o quanto eu consigo alcançar aí até de noite. E aí eu vou ficar sexta, sábado, domingo e segunda sem pegar nele. Então na volta eu finalizo. E é isso que tem de atualização de leitura. Finalmente chegamos na parte do casamento do Joffrey. E eu tô ansiosa pra cena que vem. Eu falei Joffrey? Jeffrey? Joffrey. Eu não lembro o nome desse personagem. Esse personagem é inútil pra mim. Estou bem ansiosa pra saber aí a próxima cena que vem. Que eu já assisti a série, então eu já sei o que vai acontecer. Mas pra quem não assistiu, provavelmente você também já deve ter recebido spoiler. Mas eu não vou te dar esse spoiler se você não recebeu ainda. Então, muito ansiosa pro que vai acontecer em seguida. E talvez agora eu fique um pouco mais animada pra essa leitura, porque eu odeio esse personagem com todas as forças. Então, é isso que temos de atualização para hoje. Só falta colocar alguns outros itens básicos na mala, que eu preciso usar eles antes de ir, então a mala ainda não está pronta. Mas tá quase. E eu volto então mais tarde para atualizar sobre alguma leitura ou não. Eu acho que eu vou filmar aí alguns takezinhos de Tormenta de Espadas, do que eu consegui ler. E eu vou ficando por aqui, então. E não esquece de deixar o seu like. Não sai ainda do vídeo, porque tem algumas cenas de leitura pela frente. Então você pode perder se você sair agora. Mas não esquece de já deixar o seu like e se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. E me diz aqui embaixo se você já comprou alguma coisa nessa semana da Black Friday, que eu quero saber o que que é. Eu participo de alguns grupos no WhatsApp e fico recebendo muitas promoções. E eu fico tipo, não posso. Mas tudo bem. E olha, a hora tá legal. 4h44. Tá, não esquece de se inscrever, deixar seu like. Me seguir nas redes sociais também, que os links ficam todos aqui embaixo. E se você ainda não comprou nada na Black Friday e vai esperar até amanhã, não esquece de usar o meu link, que também tá aí no box de descrição pra vocês. E é isso, a gente se vê no próximo vlog. E tchau!